Você de novo, Nagara? Calma! Que droga! Você usou o seu músculo para balançar sua espada e se deixou levar pelo peso dela. Aprenda com Azumi que a força não vem do músculo, e sim da velocidade. Ei, onde está Azumi? Ué, ela não está aqui. Mas estava agorinha mesmo. Pois é, ela está sempre sumindo. Azumi! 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 Uma distribuição Europa Filmes.
Azumi. Versão brasileira, Voz Brasil, Rio. Fico imaginando até onde o céu vai. Qualquer dia, cruzaremos aquela montanha e entraremos no mundo exterior. É, isso mesmo. Nós iremos atrás da nossa missão. Isso vai ser muito bom. É, sempre vamos ficar juntos. Eu estou louco para deixar essas montanhas e começar a guerra. Não vejo nenhuma estrela. Claro que não, ainda está de dia. As estrelas só aparecem à noite. E onde elas ficam durante o dia? Ficam escondidas? É o quê? A comida está pronta? Ah, que beleza! Já estou morrendo. Estou sentindo o cheirinho daqui. É a hora da comida. Está um pouco queimado? Ele tem gosto melhor quando está queimado. Nagará? Eu? Está encharcado. O que aconteceu? A gente estava treinando combate. Mestre, ele perdeu outra vez. Ele caiu no rio. Ele perdeu e caiu no rio. Você não vai ter refeição hoje. Sem comida, sem missão. Você não tem chance. Isso mesmo, isso, sem missão. Bobo, vem cá, vem cá. Essa doeu. Eu tenho pensado sobre quem de nós é o mais forte. Nashi e Azumi estão em primeiro e segundo. É, Azumi é rápida e Nashi é forte. O Kira e Yuga estão empatados em terceiro lugar. Eu acho que sou mais forte. Vocês concordam? E essa é a sua resposta? Nashi, isso é muito legal. Amuleto de sorte funciona. Ele só funciona se a pessoa acreditar. Então não vai funcionar comigo. Isso é porque você é um macaco. Eu não quero mais ouvir isso de você, cara de sapo. Vamos deixar essa montanha. Vamos deixar a montanha? Isso é sério, mestre? Finalmente. É a hora de cumprirmos nossa missão? É. Esse é o seu filho? Nosso senhor Tokugawa ganhou a guerra. Mas o que sobrou foi miséria. Chegou a hora de acabarmos com essas guerras. Nós devemos tentar todo o possível
para construir uma nova nação. Pacífica. Duvido muito que os aliados de Toyotomi recuem agora. Esse conflito e o caos vão durar muito tempo. Se não acabarmos com os senhores da guerra que tentam controlar a nação, nunca teremos paz por aqui. Já sai. Sim. Assassinos. Treine um bom grupo de mestres assassinos e leve-os para exterminar cada senhor da guerra que causar conflito. Padre Tenkai, eu, Jesai, juro pela minha vida que cumprirei seu desejo. Azumi. Acorde todos. Leve-os para a clareira. Percebi o potencial de vocês quando ainda eram muito jovens. Desde então tenho treinado e educado todos os 10. Suas habilidades nas artes marciais já excederam em muito aqueles guerreiros do mundo exterior. A hora de ir para o mundo exterior finalmente chegou. O mundo que desconhecem desde que foram trazidos aqui. Usem suas habilidades para cumprirem seu dever. Todos cresceram e treinaram juntos. Dessa forma, vocês se conhecem muito bem e têm fortes laços. Agora, cada um faça par com aquele que mais gosta. Podem escolher seu par. Azumi! Já escolheram? Atenção. A missão que será dada nesse momento será severa e rigorosa. Um assassino não pode escolher quem irá matar. Dependendo da sua missão, às vezes você tem que matar uma criança ou uma pessoa muito importante. O único jeito de um assassino ter uma mente de aço é se tornando não humano. Dessa forma, eu estou dando esse teste final. Lutem uns com os outros. Lutem com seus parceiros. Matem! Aquele que perder a luta, perderá a vida. E, obviamente, não irá participar da missão que nos espera. Quem tiver a mente fraca e não conseguir matar seu amigo, não está preparado para completar a missão. Os vencedores devem executar o parceiro e voltar para a cabana. Nem pensem em escapar sem luta. Sabem que não podem sobreviver. Comecem!
Foi ordem do mestre. Nós não temos escolha. Nagara, venha! Eu quero continuar a missão. E acredito que você também. Nath. Um de nós ficará vivo e vai dar continuidade à missão. Nath. Faça isso. Azumi, esse é o nosso destino. Se prepare. Você ficou muito forte. Nath. Tome isso.
Por quê? Por quê?俺もよくわかんねえけどさ、死んだみんなの分まで頑張って、俺たちが使命を果たせば、あいつらだって喜んでくれんじゃねえのかな。なあ、ジー。 Ué, esse é o vilarejo? Vamos ajudar, mestre. Mestre! Não se mexa. Não se meta. Por quê? Nós podemos acabar com eles facilmente. Vocês têm uma missão importante. Não há tempo para nos intrometer. Eles vão ser massacrados. Não saque sua espada, a menos que sua missão peça. Não é nossa missão acabar com esse tipo de gente, mestre? Por que não? Por que, mestre? Me diga por quê! Por que não podemos acabar com eles? Matar uma centena de bandidos não vai mudar essa nação. いつもながら見事だな。
Como sempre, bem feito. O que trouxe? Uma carta do padre Tenkai. Boa sorte para todos em sua missão. Hã? Cadê ele? Quem era? É um ninja chamado Nagato. Durante essa missão vai aparecer de vez em quando, mas sempre vai estar caminhando conosco. O que ela diz? Os três senhores da guerra, Nagamasa Asano, Kato Kiyosama e Sanada Masayuki, não irão considerar a batalha de Sekigahara como a derrota final de Toyotomi. Para ser o verdadeiro sucessor leal ao líder da nação, eles pressionam para que a liderança da nação seja retornada a Toyotomi quando ele estiver adulto. Os três são perigosos rebeldes que irão ferir Tokugawa. Os três senhores da guerra, Nagamasa Asano, Kato Kiyosama e Sanada Masayuki... Ei, garota, o que você quer aqui? Nem mais um passo. É só uma garota sozinha. Tudo bem. Deixa. Sim, senhor. É uma garota muito linda, não é? O que você está fazendo? Não viu o que eu estou fazendo? Eu estou pescando. Pescando? Você ainda não entendeu o que eu disse? Ah, eu entendo. Você nunca pescou na sua vida. Pescar é divertido. E quando eu estou pescando assim, eu esqueço de todas as coisas terríveis que acontecem neste país. E além disso, se pegar um peixe desse tamanho assim, pode se gabar pro resto da sua vida. E além do mais, os peixes desse tamanho podem encher a sua barriga. Então você está faminto e quer comer peixe. Viu? É assim que se pesca. O que ela está fazendo? Por que não mata ele logo? Chega. Vamos. Você é tão divertida. Qual é o seu nome? Azumi. E o seu? Nagamasa. Kamasa-san. Meu nome é Nagamasa-san. É você que quer começar outra guerra. Por quê?
Uma garota tão nova, tão bonita. Que pena. Sinto muito por você. Tem certeza disso? Tenho. O clã Zano está ocultando o fato. Mas Nagamasa foi assassinado. Todos os seus guardas foram mortos covardemente. Como conseguiram fazer uma coisa dessas? Quem teria feito uma coisa dessas? Devem ser do clã de Lesu. Senhor. Se me permite, não temos nenhuma prova de que foram eles, então não seria justo. Nenhuma prova? Desde que Lyasu venceu, Enshida em Sigigahara, eles têm agido como se toda a nação estivesse sob o comando deles. O regime pertence ao nosso príncipe Hideyori Toyotomi. Nagamasa, Masayuki, Sanada e eu queremos que o príncipe Hideyori volte. Nagamasa foi assassinado. E eu sou o próximo da lista. Eu estou ciente disso. É preciso tomar cuidado. O quê? Que conversa é essa de prova e cuidado? O que é isso? Cadê o seu lado guerreiro? Gambei. Será muito tarde se minha cabeça for cortada. Eu, Kanbei, não vou morrer depois do senhor, tenha certeza. Eu, Kiyomasa Kato, não vou ser intimidado por nenhum inimigo. Lyasu é um tolo e um estúpido. Se todos os senhores da guerra do lado de Toyotomi se unirem para lutar contra ele, ele não terá chance alguma. Estou preocupado com um chefe temperamental. Preste atenção. Sim, senhor. Vamos deixar que eles matem nosso senhor.
É o sinal. Pegaram Kiyomasa. Pronto, vamos. Eles vão ficar muito felizes pela gente. Mestre, eles não foram tão durões. Aqueles lesados não foram páreo pra gente. Eles não foram durões. Vocês é que são fortes. Por isso não podem mostrar suas forças fora da missão. Aquele ninja parece um macaco. Ele era engraçado, não era? Ninja? É. Alguém se cortou com as armas dele? Mestre, não existe a menor chance de um ninja pegar a gente. Ninja ou não, ninguém é páreo pra gente. Não. Os ninjas colocam veneno em suas armas. Veneno? É. Mesmo um pingo de veneno pode tirar sua vida. Caramba, é assustador. Ô, Azumi, tudo bem com você? O que aconteceu, Azumi? E se o Nagamasa que matamos outro dia e esse cara de hoje não forem realmente maus? O que você está falando? O que deu em você? Não deu nada. Não sabemos nada sobre o homem que matamos. É um ser humano.
Ele deve ter amigos como a gente. Não há tempo para essas tolices. Eles devem ser pessoas más. Senão a gente não precisava matar. Estou certo, mestre? Não estou? Que pergunta é essa? Chega de besteiras! Tem uma mente aberta. Silêncio. Apenas coma. É, nós completamos nossa missão. Eu vou fazer xixi. Parabéns por encontrar um sósia meu. Dá para matar aqueles assassinos da próxima vez? Sim, senhor. Candy. Me alegra muito ver você falhando. Mas a diversão acabou. Saruyo. Que é? Vamos começar o ataque dessa vez. Um buraco. Ah, que legal. Irmãozão, você é muito forte, cara. Você não é de todo mal assim. Eu sei disso. Não é, pessoal? Ei, velhote! Meu irmão. Que idiota. Irmãozão, meu irmão, escuta. Eu acho que devia abrir um buraco na esquerda. Ia ser muito bom. Seu idiota. Se você continuar fazendo coisas estúpidas assim, a mamãe vai ficar com raiva de você. Não. Eu tenho medo da nossa mãe, sabia? É, ela é assustadora. Eu tenho medo da nossa mãe. Cuidado onde pisa. Está escorregadio, moça. Eu voltei. Com o cliente. Ei, irmão, ele tem cara de macaco. Então, qual é o trabalho? Eu não gosto de ler cartas. São assassinos horríveis. Assim que vocês encontrá-los,
Matem todos, sem conversa. É o que está escrito aqui. É o desenho deles. Desculpe, ele é um pouco lento. Essa garota é bonita. Ah, tem uma garota, um velhote e alguns caras. Um, dois, três, quatro. É só isso? Cuidado. Eles são fortes. Muito fortes. E aí, ainda não. Olha, mestre, podemos dar uma olhada ali? Sim, vão e divirtam-se. Vamos, vamos, vamos lá! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ajudem os artistas! Uma moeda! Yuga! Oi! Obrigado. Vem pra cá! Obrigado! O meu nome é Yuga! Eu sou Aya! Aya? Foi bom, muito, né? Muito bom. Podiam trabalhar com a gente. São melhores que a gente. Vocês devem fazer isso desde pequenininhos. Acho que pode chamar isso de treinamento. Yuga, vocês são artistas? Artistas? Não, nós somos da montanha. É por isso que somos ágeis. Entendi. Fazemos isso desde pequenas. Mas não somos tão boas quanto vocês. Desde pequenas? É. Igual a gente. É linda. Veio de um país estrangeiro. Estrangeiro? Ele fica além do oceano. Meninas, se arrumem rápido. O sol irá se pôr logo. Já vou. Está lá, está dizendo. Vocês vão embora? Vamos amanhã. Somos artistas mambembes. Se apresentarmos a mesma coisa, não teremos público. Eu irei amanhã e todos os dias para ver vocês. Obrigada. Mas eu tenho vivido assim desde que era pequena. Tchau. Não se preocupe.
Um dia a gente se vê. Uga. Uga, Uga. Vamos embora. Vamos. サジキさん兄弟は、視覚を追って追跡を始めております。敵の居場所も確かめて確認済み。あんなうつけどもに視覚を打てるとは思いませんが。分かっておる。サジキさん兄弟の3人は、 Diga, Saruyo. Como estão os irmãos Sajiki? Perseguindo os assassinos. Eles confirmaram o paradeiro do inimigo? Amagi! Uga! Tá na hora de levantar. Hora de levantar. Ah, eu dormi demais. Mestre, posso sair um pouco? Sair pra onde? Quero ver os artistas de rua mais uma vez. Ah, eles são muito bons. Eu posso melhorar minhas técnicas vendo os movimentos deles. Vê lá, não vai se apaixonar por aquela garota. Cala essa boca. Mestre, eu posso ir agora, hein? Vamos sair à tarde. Volte a tempo. Obrigado, mestre. Também vou com você. Eu também vou. Amagi, você não vem? Eles são muito alegres. Acha certo, mestre? Amagi. Acorda. Até que horas vai ficar dormindo? Não íamos nos encontrar amanhã à noite? As coisas não vão muito bem. O que foi? Mataram Sosa de Kiyomasa. E não o verdadeiro. O inimigo está sobre nós. Mandou um grupo de perseguidores. Mestre, qual o problema? Fomos enganados. O quê? Kiyomasa ainda está vivo. Nós matamos um sósia. Chame todos agora. Vamos partir. Ah, tá. Amagi, eu já falei para levantar. Amagi, o que foi? Por que não disse nada? Eu
もう少し一緒にいたかったんだよ。せっかく会えたんだし。まだ遠くまで行ってないかもしれない。行こう。ほら、行くぞ。おお、そうだ、探しに行くんだ。おい、行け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 
Eles não têm nada a ver com a gente! Nós matamos quem bem entendermos. Entendi. Então não vão reclamar se morrerem. Você, linda. Essa doeu. Não, acabou ainda. Agora acabou. Biju Maru, tenho um trabalho para você. Se aceitar a minha oferta, todos os seus crimes do passado serão esquecidos. Se você me tirar daqui, significa que muitos irão morrer. O que fizeram esse tempo todo? Vocês mataram alguém? As espadas são apenas para a missão! Não entendeu. Os artistas foram atacados em vez da gente. Eles têm nosso desenho. Só ficou a Aya. Temos que ir embora. Kiyomas está vivo. Nós matamos um sósia dele. Como é que é? Amagi, o que foi? Está com veneno do ninja. Amagi! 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 Não diga nada. Vamos, rápido. Vamos. E o Amagi, mestre? A Mag não vai continuar. Mestre, o que o senhor está falando? Vamos deixar ele aqui? Não podemos fazer isso. Para que trabalhamos tanto? Droga! Eu estou muito confuso, não sei o que fazer. Você esqueceu que nós vivemos apenas para cumprir a nossa missão? Matamos nossos amigos. E vimos matarem os aldeões. Matar um amigo que não odiamos é uma coisa. Mas não salvar inocentes da morte? Então eu quero muito saber, afinal, qual é a nossa missão? Depois de tudo que passamos e sofremos.
Não entendo. Como podemos deixar a Mag aqui, mestre? Para quem você está mirando a sua espada? Saque sua espada, Okiha! Sua espada não pode matar nenhum inseto nesse momento. É como se fosse um graveto. Você não é mais uma assassina. Amagi. Amagi. Me perdoa. Vá embora. Por favor. Não seja tolo, Amag. Vamos. Eu vou levar você. Adeus, Azumi. Adeus, Aya. Yuga, por que não vem para Tango? O quê? É minha cidade natal. Azumi também pode ir com a gente. Pra Tango. Desculpe. Eu não vou conseguir ir pra Tango. Achei esse aroma familiar. E o que vai fazer agora? Meu olfato é igual ao de um cão. Quem é você? Eu? Sou Bijumaru Mogane. Acabamos com três e agora mais um. Odeio acabar com uma cena tão romântica. Mas eu quero que morram.
Ela não tem nada a ver com a gente. Deixe ela ir. Sinto muito. Ser cortado na frente da garota que você gosta, expondo sua miséria, aumenta sua dor e sofrimento ainda mais. O que você disse? Você já se imaginou sendo cortado? O sangue jorrando. Não importa o quanto você resista. É inútil, porque você vai morrer. Você quer morrer logo, mas não pode. O que acha, então? Sua espada está quebrada. Isso não é bom. Saru, empreste a sua espada para ele. Não tem graça matar um inimigo desse jeito. Não se preocupe, a garota não interessa. Ficaria ofendido se culpasse sua derrota por lutar só com uma espada. Sabe por que esta espada não tem uma defesa? Porque eu nunca defendo. Eu vou imobilizar você com um só golpe. Também sei fazer isso. Estou ansioso para ver. Você é bem rápido. Você está vendo? Já está cortado. Não saia daí. Fique e observe. Se correr, eu te mato. Dói, não é? Eu sei que dói. Você quer morrer rápido? Não, não vai morrer tão fácil.
Agora chega disso. A luta acabou. Cara de macaco! Se estragar minha diversão de novo, vai morrer também. Vá em frente. Seu jeito ruim me enoja. Pena de deixá-lo sozinho. Bijomaru! Yoga! Pra que matar uma garota que não tem nada a ver com isso? E pra que viver de qualquer jeito? Vamos! É melhor o próximo ser forte. Se não, eu vou lutar contra você. Entendeu, cara de macaco? Ele lutou muito bem. Vamos esperar Nagato aqui. Sim, senhor. Ele disse que você era doce. Que queria ficar com você um pouco mais. Uga realmente gostava de você. O que vai fazer agora? Vai querer vingança? O amigo do seu inimigo virá te matar. Essa é uma história sem fim. Vão continuar se matando para sempre? Tem muita gente ruim no mundo. Alguém precisa acabar com isso. Mas não tem que ser você. Outra pessoa pode cuidar disso. É um espadachim aterrorizante. Ele já matou um assassino. Mas não gosto muito dele. De fato, eu odeio ele. Maldito! Não seja tão duro. Saruyo, eu quero que você faça uma coisa. A luta vai ser em Gamo. Acabar com você!
Eu imagino. Como eles virão? Eles estão mortos. Isso não é verdade. Eles vão voltar, com certeza. Mestre Jesai, Kiyomasa está indo em direção a Gamo. Gamo? De navio. Ele planeja deixar Gamo de navio. Devemos pegá-lo em Gamo, na terra. Mas o inimigo está ciente dos nossos movimentos. Eles não vão esperar sentados. Eu sei. Nossa única escolha é iniciar o ataque. Pegue isso. Eles podem ser úteis. Que ótimo. Tome cuidado. Se explodirem perto de você, vai virar picadinho. Ah, Nagato! Não me toque! Estou contando com vocês. Não falhem. Você tem um rosto bonito, hein? Quanto você cobra? Tá louco pra morrer, né? Pra que matar os nossos aliados? Tome! Dinheiro! Gostou muito de dinheiro, não é? Precisamos da ajuda de vocês. Se vocês nos ajudarem agora, terão mais dinheiro e recompensas. Azumi, quando cruzarmos aquelas montanhas, faltarão 5 dias para chegarmos a Tangô. Entendo. Já, Yae vai mou sugo o kaasan ni aeru nda na. O kaasan ka. Azumi wa o kaasan shiranai no? 小さい時からじいとみんなと一緒だ。Azumi, coloque essas roupas. São roupas de garota. Ah, eu prefiro esta. É melhor para eu esconder a minha espada. Mas você é uma garota. E daí? Garotas não falam assim. Agora vista isso.
1.000 só? Não custa nada. Prontinho. 1. Você está linda. Não diga isso. Azumi. Hã? Eu acho que as espadas não combinam com você. Eu não gostaria de ver você morrer. Kiyomasa está naquela mansão. Vamos. Mestre! Muito bem. Vamos nos separar. Oh!
Não vou deixar você escapar. Kira! Corre! Foge! Tsugino kikai o matsu no jiko. Nigoro! Shimei o matsu no! Nani o shite oru? Hayo nige! Espere, outra chance! Foge! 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 Thank you.
する。タロちゃんそっちあげる。 Não importa o quanto eu tente escapar, eu não consigo evitar. Acabo matando. Eu sou forçada. Me desculpe, Aya. Não tenho escolha. Não tenho outra escolha. Se não fosse pelo mestre, eu nunca teria escapado.私待ってるね。
Ele sempre irá te proteger e eu vou esperar por você. Pronto, Saruyo. O resto é com você. Os assassinos não vão aparecer. Por mais que a gente espere. Tanta segurança para poucos assassinos. Eu já volto. Espere. Você acabou de tirar uma folga. Agora é minha vez. E... Tá. Vamos tirar a sorte. Eu quero coroa. E eu cara. Eu ouvi dizer que o mais forte ainda está vivo. Mal posso esperar. Zui-san? Ikiten no kai? Oi! いちいちうるさいね。 猿、 そろそろ死ぬ？ acha mesmo que alguém virá para salvar um velhote como você? Hein? Velhote. Ela já chegou. Azumi! Azumi! Não venha!
Você deve vir. Porque senão ele vai morrer. Maldito! Vocês pensam que são? Só porque são samurais não quer dizer que são tão importantes assim. Isso é besteira! Essa cidade é nossa! Deixa isso pra lá! Vamos pegar esses samurais! Isso vai ficar divertido! Vamos lá! Eu também quero brincar! Ah!
arma, cara! Eu vou te matar! Vem! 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 Preparem-se! Agora! Essa bola de fogo vai mandar tudo pro espaço! Tudo! Estou contente. Olha, não sobrou ninguém para nos perturbar. Eu nem arranhei você. Essa é a primeira vez que eu precisei me defender. Thank you.
Você é fantástica. Mestre. Acabou. Agora tudo acabou. O Kira e Nagara morreram. Mas eu ainda estou aqui. Não tem mais... Não tem mais nenhuma missão nesse mundo para você cumprir. Escute bem. De agora em diante, viva como você quiser. Sobreviva. E tente se manter viva. Mestre, eu não sei o que eu vou fazer sem o senhor. Não. Você... Não está acostumada a chorar. Está tão tranquilo. Mestre. Mestre. Não morra. Mestre. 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 Também? Sim. Essa foi uma jornada fantástica. Mas Saruyou ainda não voltou. Não podemos baixar nossa guarda. O quê? Eu não posso temer esses assassinos. Quando se tem que morrer, não tem jeito. Não se preocupe com isso. Você não morrerá tão facilmente. Sua sorte é muito grande. Cambei.
A hora da guerra chegou. Aquele velho estúpido do Leaçu. Nós vamos fazê-lo em pedacinhos. É, Campei. Você me protegeu muito desta vez. Em casa. Eu vou recompensar você. Magnífica. Senhor! Nagará. O que está fazendo? Azumi. Ah. Somos os únicos sobreviventes. O que devemos fazer agora? Nagamasa Sano. Kato Kiyomasa. O próximo alvo é Sanada Masayuki. Provavelmente nós dois vamos morrer. Nós não vamos morrer. Nós vamos sobreviver. Vamos, todos estão com a gente.